você mal pode piscar em Coda Azul. É uma pista rápida, estreita e cheia de perigos. Atenção total. Aula de pilotagem. Continue assim. Desempenho. Cumprir esses objetivos é muito importante. A Europa vai nos amar ou vai nos abandonar? Mas a resposta do público está sendo espetacular. Nossos fãs estão loucos por mais espetáculos. Dê uma olhada no mural de recados.